Gerência. Mas é pertinho. Tá bem, pô. Tem que estralando. Acho que é mais atravessado aqui, ó. Deve ter tirado todo não, pô. Aqui, ó. Desarrola ela. Tá aí dentro, pera aí. Essa comida não aprontou, colega, eu tô varado, não. Tá comendo? Mais ou menos. Rapaz, eu tô brocado, bicho. É que eu comi tarde já. Porra. Esse cara é foda. Apertando devagar, depois eu vou apertar. Não, mas tem só o galho do bumbum, precisa de 2 reais ali. 45 mil, doutor. Tudo, com tudo, com tudo. E nem terminou de pagar os Augusto Mouros. De Augusto? E quem era aquilo? De Augusto? Não, a placa. De Augusto pagou meu pai? Já? Mais perto,
É muda, já tá agora dando refeita. Né? Era o pecado mesmo lá. Já sabe. Nem vai beber não. Tô bebo não, tô, não, a garrafa tá pra você. Não inventa, queridão. Só tá mandando ele. É, virou. Ai, as panelas muito branquinhas. Muito brilhosa. É aquele negócio de botar espinho. Eu te guardo e eu vou namorar. Nada. Quê? Eu te guardo e eu vou dar namorado, não sei porquê. Vai. Nem que seja com frio. Pelado, já, já tá aí. Pessoal disse que o cara começou a falar, mas dá uma beleza, olha. É? O meu? É, mãe. O meu quem? Não. Fala aí quem foi. Pessoal, Rosinha. Olha aí. Não vai quem é. Grande lucro. Esse herende já foi isso. Eu já disse que é rapaz, presta não, que me fez, rapaz. O problema é essa carne passar pro teu copo também. E você não vai almoçar não agora? Não? É filme, não é foto, é filme. É que tá comendo. Entendeu? Ah, é? É. Filma. Máquina. Ó, observa. Porque tu tá no rato, não tem nem papo ninguém. Caralho, tá fumaça minha agora. Bonito, né? Ela menina passa, com o vinho já se apaixona, e beijou no jogo pra ela cantar. Fala, cabeça.
E o carro é tunado com um motor poçante. É habilitado de carro das amantes. Elas ficam loucas querendo passear. Thank you.
Dá um alô aí, dá um alô!
chorei. Alô, Mandão! Chamei, vai pra tristeza, até solidão. Vou fazer pirraça do seu coração. Cadê a mãe? Cadê a mãe? Canção pra quem tá apaixonado, pra gente tomar de amor. Não terminou não ainda. Alô, pro tio Francisco. Tio Francisco. Hã? Tio Francisco, pô. Ô, tio Francisco, você tá perdendo aí no sítio Itaião, olha aí. Tu viesse, ó. Mas só vem em dezembro, tá feio. Aqui vai ser a mansão dele, ó. Tá só armado. Nunca mais. Nunca mais vou me entregar. Isso aqui é o... É o enteado do Nonato, mano, aí, ó. Gerente, essa aqui é a esposa dele, ó. Fazendo cafezinho aí pra nós, ó. Isso aqui é a Maria Cobal aí, ó. Estourada. Vem, vem. Tá só as tiras. Olha só o rimem dela. Vem, tá vendo? Vem, olha aí. Olha aí. Vem. Você não sabe quem é amor. Olha essa um bicha. Ei, bicha estourada aí, ó. Ah, sim, curioso. É, mano. Esse cão é danado. Olha só essa coisa linda aí! O seu mundo, não vamos mais enganar demais. Nessa vida que o tempo não vai apagar. Eu te juro, nunca mais, nunca mais vou me entregar. Pode ir, tudo bem, você não sabe. Placa solar aí, ó, material da placa solar. Pode ir. Ele dizia, papai não tá sofrendo, tá lá no meu gemendo, abraçada de malandro. Quando eu vi a minha esposa nua, até pensei em minha vida dar um fim. Desesperado, em frente ao meu portão, com a minha arma na mão, eu fiquei gritando assim. Desesperado, em frente ao meu portão, com a minha arma na mão, eu fiquei gritando assim. Eu não aceito. Carregou? Eu não aceito. Agora tá bom agora. 100% da bateria. Vou me deitar na mesma cama que eu deito. Alô, galera de todo o Brasil. Quero aproveitar e mandar um abraço especial para todos vocês que curtem a música do Júlio Nascimento. E nada melhor, estou aqui na casa do meu grande amigo Geraldo, da minha gravadora Gema, bebendo aquele uísque. Mas eu vou tomar uma dose quando chegar lá. As pessoas que vocês conhecem. Que é mais ou menos assim. Mas tá um real ainda. Essa paz é muito beleza. Eu fui ao garimpo e deixei a minha mulher. Eita, cara!
aqui é o sistema de energia aqui do sítio, com bateria. Também tem aqui o controlador. A placa solar está em cima do teto. Passa pelo controlador aí e carrega a bateria. Aí tem o processo inverso. Processo inverso de energia, que é a transformação dos 12 volts aqui da bateria. Aqui no inversor, entre os 12 volts e sai os 110 volts para alimentar os equipamentos aqui do sítio. É um inversor de pequeno porte, 400 watts só. Mas dá para suprir aqui o sistema de som e algumas lâmpadas. Aqui no sítio também tem comunicação, operador aí. E é usado uma antena rural, para obter o sinal aí com maior potência. O cabinho aí ligado. Esse é o fio. Está lá fora a antena. Também é um sistema muito simples, mas que atende aqui a necessidade de comunicação aqui da sede. Faveira. Agora ela tá alta. Não sei se deu fava já esse ano. Deu, Jó? Durou. Nenhuma época ainda? Até agora não deu fava ainda, nenhuma época, mas ela tá bastante alta e daqui a 5, 6 anos talvez ela consiga dar fruto. O tronco dela aí já tá quase na água. Pé de goiaba, alguns pés de limão. Bom, tem algumas coisas que ainda tem aqui ainda. Tucumãzeiro. Também tá alto. Castanheiro, vamos lá, tá grosso. Castanheiro também. Pega aqui a castanheira aqui um pouco mais de perto. O tronco da castanheira tá diâmetro maior. Altura também. Bom, passou muito tempo, né? Deve... Tendência natural das coisas é que evolua. Estamos indo aqui no campo. Narrando aí, Jó. Que é isso aí? Cercado aí. Só tem essa tola aí, ó. Aqui o curral, bastante lama. Aqui com calma. Visão ampla aqui do campo. Tá nublado hoje. Essa época chove muito mesmo. Na parte da queimada, terra é alta. O sol tá quente. Vamos dar mais um pouco aqui. Tá mais alto, um ponto mais alto da fazenda aqui. Tem uma vista melhor aqui da mata. Volta aqui devagarzinho, que é pra... Pronto.
bem amplo. Visão de cima. Castanheira. Estive lá ainda há pouco. Parte da fazenda aí. Antes. E a gente segue. Vou pegar mais imagem aqui da parte mais alta aqui do terreno. Algumas árvores de Tucumã. Chegar na segunda parte aqui do campo. Tá lama. Vou passar pela... Entrar na segunda parte aqui do campo. Que tem a... É cercado. Tucumãzinho das almas, cadê? Ainda tem? Não sei já não, deu. O dono já se tirou ouro, né? Aqui, ó. Deixa aqui nesse carro de Tucumã aí. Aqui embaixo dessa árvore de Tucumã aqui, já tem alguns também aqui no chão. Eu não sei se é do bom esse aqui. Tem vários aqui já. Experimento com a boca de casca, um pedaço. Esse aqui já tá madurinho já. E aí, é bom ou não é? Esse aqui ele não amarga, mas ele tem muito fiapo ele. Aí dá pra comer. Não amarga não, mas dá pra comer. Isso aqui tá caindo já. Bora seguir, bora dar uma olhada lá embaixo lá. Na parte mais baixa ali. Vamos pegar o... Os boi lá. Criação. Cadê? Aqui, ó. Aquele aqui, ó.
Tá ali, ó. Tá comendo. Sol, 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 sol. Aqui, ó. Que altura? Vai chegar mais lá perto. Curral! Mora! Não sei nada. É aí, ó. Eu vou entrar no final do campo aqui pra filmar ali. Não chega? Que eu vou perdoar, oh. Mas ela não é a Lidiane. Eu tive que aceitar. O que a Dalsa me fez, pensa que eu vou perdoar. Já vês? Ela tá fazendo? Ah, vamos esperar teu marido não, que tá vagabundo por aí. Não, não.
Pensando bem. O motor daí, ó. Um gostinho,